Eu acho que é uma magia aqui nos Estados Unidos, nessa época que eles chamam de holidays, né? De Natal e tal. Que eu adoro dirigir pelas ruas e ver a decoração. Fica tudo tão iluminado, tão bonito. Não que a gente não faça isso no Brasil, a gente faz, capricha bastante. Mas aqui eu não sei porquê, eu acho que a gente viu desde criança, pelo menos eu vi tantos filmes, né, mostrando o Natal no inverno, o Papai Noel vestido todo encapotado, enfim, que o fato de estar aqui hoje, mesmo na Califórnia, que é um lugar que nem neva, né, me remete, acho que, à minha infância, a tudo que eu já vi na televisão até hoje. Aqui é o Rodeo Drive, como, né, vocês devem lembrar. Tem alguns filmes bem famosos, é uma rua que tem várias boutiques e lojas, né, chiquérrimas. E aqui é o Hotel Wilshire, vou mostrar pra vocês. É o hotel onde foi gravado o filme Uma Linda Mulher. Tá todo decorado, olha que bonito. Com as tais luzes natalinas, né. Então eu acho interessante até que as rádios aqui, rádio normal, FM, só tocam música de Natal, celebrando a data. Enfim, então a galera entra mesmo aqui no espírito da festa. E eu acho isso bacana, eu acho isso super interessante. Aqui em LA, aqui em Beverly Hills, as coisas ficam bem enfeitadas. É, em alguns outros pontos de LA também. Mas não é como Nova York. Nova York, que é aquela coisa mesmo do espírito natalino, porque tá muito frio, é na costa leste, então neva bastante. Então é exatamente o que a gente vê na televisão. Nova York tem uma das decorações de Natal mais famosas do mundo, se não é a mais famosa, né? Mas mesmo assim aqui dá pra gente sentir todo esse espírito, né? Ver e ser, sei lá, imbuído por esse espírito natalino. E fica tudo muito bonito. É, principal, especialmente Beverly Hills. A gente está não muito longe da minha casa, numa avenida que chama Wilshire Boulevard. É, e no som, só Feliz Navidad, né? Aquela empolgação toda. Espero que dê para vocês verem como fica legal. A gente vai virar aqui na Santa Mônica. Eu adoro, eu admiro, eu sou fã. Como a maioria de vocês sabem, eu sempre quis morar aqui. Então eu tô realizando um sonho. Quando a gente realiza um sonho, né, é aquela velha história, a beleza tá nos olhos de quem vê. Se eu tô realizando um sonho, uma coisa importante pra mim, a beleza vai estar nos meus olhos também, né? É isso aí. Então agora a gente vai virar aqui também na Santa Mônica. A gente continua em Beverly Hills, toda essa região ali embaixo, onde tem aquele, acho que não dá pra ver direito, é o Beverly Hills Hilton Hotel. É onde rola o Golden Globes, que é o segundo prêmio mais importante depois do Oscar. Mas depois, outro dia, eu mostro pra vocês com mais nitidez, porque aqui, por causa das luzes do sinal, do farol dos carros, eu acho que não vai dar pra vocês verem direito. Mas, enfim, e o Natal aqui, vamos falar um pouquinho de como os americanos celebram o Natal, né? Eles celebram o dia 25, na realidade. Eles não costumam celebrar a véspera de Natal como a gente faz no Brasil. Não todas as famílias. Algumas famílias, sim. Mas não é uma coisa tão popular como é pra gente, né? Na verdade, no dia 24, eles fazem o que eles chamam de Christmas Eve, que é a véspera de Natal. Algumas famílias até montam a árvore dia 24, se preparam. Acho que vocês já devem ter visto isso em alguns seriados. Tem até filmes que mostram que na véspera de Natal algumas empresas fazem suas confraternizações, enfim. É mais um dia que os amigos saem, celebram, mas é um dia como outro qualquer, assim, não tem ceia nem nada. Eu até perguntei a alguns amigos americanos como é na casa deles. Eles falam que eles até, assim, se reúnem para bater papo, saem com os amigos e tal. Não é um dia que eles fazem a oração ou trocam presentes como a gente faz no Brasil. Mas dia 25, sim. Eles, algumas famílias, né, protestantes ou católicas, vão à igreja pela manhã e depois voltam para casa no início da tarde e celebram o Natal, né? Aí trocam, abrem. Não, é assim, eles acordam de manhã cedo, principalmente em casa que tem crianças pequenas, né? Que as crianças ficam todas excitadas para abrirem os presentes, aí vão correndo ver o que Papai Noel deixou, toda aquela a tradição. Aí eles abrem os presentes pela manhã, tomam café, vão à igreja, né? Celebram na igreja, tanto protestante como católica, qualquer igreja cristã.
E depois eles retornam para casa, né, para novamente, enfim, ter o Christmas lunch, né, para almoçarem juntos. E no Natal eles comem, algumas famílias comem peru novamente, mas o peru aqui é mais uma tradição do Thanksgiving, mas algumas famílias fazem peru e outras famílias fazem mais presunto. Eles usam muito presunto aqui, é interessante. Então, as lojas estão todas enfeitadas nessa área, as lojas ficam lindíssimas, eles realmente capricham e investem nessa decoração. Então, é mais ou menos assim, eu vou celebrar o Natal como a gente celebra no Brasil, na verdade. Eu vou fazer uma ceia na minha casa no dia 24 e vou celebrar a igreja no dia 25 e vou fazer o almoço do dia 25. Então, eu vou seguir a tradição brasileira e convidei alguns amigos para passarem o Natal lá em casa comigo e com a Camila. Porque alguns amigos que também, eles até são, tem até um amigo americano, mas que a família dele não mora aqui, mora em outro estado distante, ele não vai poder voltar para casa esse ano. E assim como nós, né? E alguns amigos estrangeiros também, que são de outros países, né? Na realidade, esse é o primeiro Natal que eu passo aqui desde que eu me mudei para a Califórnia 2 anos atrás. Nos outros anos, eu costumava voltar para o Brasil. Mas esse ano, como eu fui ao Brasil em outubro para o casamento do meu irmão, eu estou ficando por aqui neste Natal. Essa aqui é a Santa Mônica Boulevard. E eu vou mostrar para vocês já já uma outra decoração bem popular aqui na região. Então, dirigindo pelas ruas de Beverly Hills, isso aqui tudo é Beverly Hills, aqui tá meio escuro. Então, vamos lá, já já a gente chega na decoração popular. Então, esse ano estou ficando por aqui, a Camilinha também resolveu ficar. Então a gente vai curtir o Natal de amigos em casa, o que também é bacana, é importante. Existem as coisas boas e ruins de morar no exterior, né? Uma delas é que às vezes a gente não pode estar com a família da gente nesses momentos. Mas, enfim, como tudo na vida, né, existe, felizmente ou infelizmente, o preço das escolhas, né? Então, aqui, eles decoraram também toda a Santa Mônica Boulevard, que é uma das principais avenidas aqui de LA e aqui em Beverly Hills. Colocaram uma decoração de Natal bem bonitinha, Family Love, Peace. Tá bem bacaninha.